apenas 15% das pessoas que deixam o sistema prisional conseguem entrar no mercado de trabalho. Então, para qualificar os internos, a Secretaria de Justiça oferta cursos de qualificação. O resultado está sendo exposto em uma feira que também comercializa os produtos. Quem foi até lá e traz todas as informações para a gente é a nossa grande repórter Bruna Leão. Acompanhe. Hortaliças, artesanato, móveis, roupas e por aí vai. Tudo produzido pelos internos do sistema prisional do Piauí. A intenção é garantir a ressocialização deles. Nós temos 17 unidades de cumprimento de pena no estado do Piauí. Em praticamente todas elas nós temos algum tipo de atividade laboral. Nós temos panificação em praticamente todas. As que faltam nós já licitamos para implementar imediatamente. Nós temos o artesanato e confecção das fardas dos internos pelas mulheres que cumprem pena na penitenciária feminina. Nós temos a agricultura muito forte na Major César, já histórico isso, mas nós estamos implementando na maioria das unidades, certo? Estamos aqui determinados a fazer um sistema de cumprimento de pena mais humano, mais justo, certo? E, sobretudo, que a gente possa devolver às pessoas que cumprem pena melhor. E através do ensino que surge uma chama de esperança por uma vida diferente. Esse é o caso do Edefran, que pensa até mesmo em abrir seu próprio negócio. Além de você ter um conhecimento, você ainda pode tanto trabalhar lá fora empregado ou você abrir seu próprio negócio. E é muito benéfico, porque é para o resto da vida, um conhecimento para o resto da vida. Se eu não for nessa parte da panificação ou para trabalhar por fora, com certeza o próprio negócio está à espera. Cada 3 de trabalho, 1 de pena a menos, né? Isso é contabilizado e é colocado lá para progressão dele de regime e para a saída, para proporcionar a saída dele. Mas o mais importante, certo? Quando ele trabalha para a empresa, ele é remunerado. Nós temos uma lei que ele pode ser remunerado pela empresa por um salário mínimo, metade para a família, 25% na conta do preso, para quando ele sair, ele ter essa fonte de recurso, e 25% na conta do fundo penitenciário, que é para poder ter essa logística de movimentar o trabalho deles com equipamentos dentro do sistema. Dentro do nosso sistema, nós temos 50% dos presos que são reincidentes, ou seja, eles já passaram pelo sistema. O sistema não foi capaz de recuperá-los ou eles não foram capazes de se reinserir à sociedade quando eles retornam às suas famílias. Então esse é um grande desafio ainda, trabalhar com o egresso. No entanto, ainda existe uma barreira na reintegração no mercado de trabalho, o preconceito. Hoje, apenas 15% dos egressos conseguem uma oportunidade quando saem da prisão. Ela precisa desse cuidar da sociedade, né, porque a violência que está aqui fora, que é um dever do Estado, né, trabalhar a questão do combate, mas é um dever também da sociedade. Então, a partir do momento que eu emprego a mão de obra trabalhadora de uma pessoa egressa, eu estou contribuindo como sociedade, né, com a redução da violência. E eu estou contribuindo para que essa pessoa não reincida no crime. A realidade dentro do sistema prisional, às vezes, é dura. Os internos sonham com aquele momento da liberdade. E, através dos cursos, eles têm um vislumbre de como seria esse futuro. Para um dos reeducandos, trabalhar produzindo instrumentos musicais é, além de um alívio, uma terapia. Nesse processo que a gente passa de ressignificação, onde até a nossa própria direção, da irmã Guido, tem nos dado a oportunidade de fazer alguns cursos para ajudar a gente a remir a nossa pena, eu pensei em construir pau de chuvas, reco-reco e ganzar, também um carron, para a gente poder estar trabalhando, né? Desenvolvendo a mente, desopilando. Para ele, a esperança vai além de deixar os erros no passado, mas também buscar perdão. Eu acredito que essa é uma forma também até de se sentir perdoado, né? Porque às vezes a gente comete erros na vida da gente, mas ressignificar significa perdoar. E se eu pudesse ter a oportunidade de pedir perdão a todas as pessoas que eu, porventura, tenha machucado com ações, palavras ou gestos, essa era uma oportunidade de me sentir também, não liberto, mas poder expressar esse momento, né? E é um momento de encontrar coisas positivas em algo que é pesado. E graças a Deus, a nossa direção, ela tem dado uma oportunidade muito grande
A gente está fazendo o curso, dando a oportunidade de a gente estar trabalhando, desenvolvendo. Isso te dá uma sensação de harmonia, de paz.